goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Estamos aqui mais uma vez, né? Pescando aqui uma nova pescaria de pirambeba. Aqui, ó. Aqui a bichona aqui, ó. Essa daí é da preta, né? Aqui é da preta, é. Essa aqui é mais brava, viu? Pra depois, galerinha, nós fritar ela, ó. Aí. Que belezura, ó. O dente da bichona dessa aqui, ó. É, mas... Valeu? Inscreva, manda o like, compartilhe e taca o dedo aí no joinha aí, viu? Taca o dedo no sininho. Valeu, para nos ajudar, galerinha. Valeu e até o próximo. Oi, maravilhas! Aí, rapaziada, galerinha, pirambeba aqui, galera, show de bola. Tô inaugurando aqui o alicate. Valeu, até a próxima pegada aí, galera. Ajuda a gente, se inscreve no canal, deixa o like. É nóis, tamo junto, show. Valeu. É o alicate que vai testar? Não. Não vai. Né? O alicate aí. Tem que inaugurar aqui o alicatezinho, vai. Aí. Aí. Só puxa aí. Usa os dois dedos pra puxar assim. É, isso. Aí, testa aí daí, se é pra mim. Aí, pessoal. Pegou bem? Bem. Pegou. Quer dizer, pega no beijo. E aí, galera. Uma piranha. Torrado hoje, né, pô? É. Aí. Chega, mastiga o alicate, mano. Mastiga o alicate, viu? Olha isso. Olha. O dente vai dentro, mano. É, tô ideia. Aí, pessoal. Se inscreva, dê o like, compartilha aí. Dê um joinha aí, viu? Se inscreva mesmo aí no nosso canal aí pra fortalecer o canal, viu? Segura aí. Dá até pra medir, né? Tá. Eita! É. Rapaz! Eita! Mais de 20 centímetros. Mais de 20, né, mano? É. A câmera não tá pegando direito aqui, né? É. Pois é. Grande abraço, fique com Deus. Oi! Ei, galerinha de todo o Brasil! Estamos aqui aí, traíraszinha, só o filé, ó, galerinha! Ih, rapaz! Carne que anda! Já dá o frito, galerinha! Aqui já dá o frito, Jorge! Dá sim, viu? Dá o frito já, Jorge! Aqui já dá o frito! Tirar um anzolzinho da boca dela!
traíra, já dá o frito, né? Like, inscreva, manda o like, bota o dedo no joinha aí, pra nos ajudar, galera. Então, tem que se inscrever, viu? Tem que se inscrever mesmo, né? Dizer não, tem que se inscrever e mandar aí o like aí pra nós, o joinha e tá com o dedo nesse sino. Valeu? Até o próximo. É bruto, é bruto. A traíra, mano. Ué! Vacilei. Foi -se embora. Vai acima da manhã, pagoda. Outra, pagoda. Mais uma, né? Olha, cuidado, cuidado, mano. Tá alicate? Não, pensei não. Não, é bom, não, mano. Legal? É, mano. Daí. Evitar assim um acidente, mano. Que pirambel ninguém brinca, não, mano. Não é uma piranha vermelha, mas tem os dentes dela, minha. Só um estrago, né? Abra a boca. Ei. Aqui ficou pro outro lado. Aí, vou pegar ela aqui. Tira a onda. Tem que tirar a onda. Tira aí. Foi, segura a bicha aí. Aí, continua. Aqui, ó. Se o cara escapou dele aqui, ó, viu, velho? Depois eu vou pôr um alicatezinho pra puxar o anzol. Cuidado, mano. Se escapou. Quer que eu puxe o anzol? Não precisa, não. Tá ruim, né? Pra sair, né? Pegou no olho. Se escapou o dedo aqui, já era. Cuidado. Não sai fácil, não, Gabriel. Aí, segura aí o teu troféu. Troféu, é. Outra piranha. Tá preta. Já pra Rio Preto. Pois é. Aí. Se inscreva aí no canal. Compartilha aí. Tá com o dedo aí no joinha. Até a outra pegada, pessoal. Tchau. Tem aqui uma moela de frango, pai. Mais uma pirambeba. É graúda, pacota. Aí. Pirambeba. Vou pegar aqui o alicate. Isso aqui é muito prático, viu? É? Muito prático mesmo, hein? Piranhazinha, salmi. Vai pro torrado. Olha, mano, tá aqui a bicha. Tem a saída da farinha, né, mano? Cheio de piaba aqui no raso, mano. E tem farinha aqui, a garrafa que eu arrumei. A garrafa que eu arrumei aqui tem farinha dentro. Aí, um canto daquilo ali, mano. Uma beirada daquilo ali, uma beirada.